Apresentadores, muito boa noite, o OPL CTV na 34ª Alpiagra, de 3 a 11 de setembro. E estas são, claro, as imagens exclusivas do OPL CTV. Este é o terceiro dia da Alpiagra 2016, no palco Alpiagra está a decorrer neste momento uma passagem de modelos. As nossas modelos mais experientes, a Maia da Geada e os filhotes Maria, Santiago e Carolina. Alpiagra 2016, até ao próximo domingo. A Ana desfila com a marca de Marco, mais uma das muitas marcas que a Nopindé representa. A bebê Carolina e a Maria, vestidos com a marca MDD no estilo clássico. Temos uma pequena surpresa, a Dona Lídia quer entregar uma pessoa à sua amiga Irene. Uma salva de palmas para ela. Alpiagra 2016, de 3 a 11. Um exclusivo Alpiagra CTV. E é com estas imagens que terminamos a nossa edição especial Alpiagra 2016, neste terceiro dia de Alpiagra, Alpiagra de 3 a 11 de setembro. Boa noite! Até amanhã, se quiser.